E aí galera do Neo BMX, depois de um bom tempo sem andar de bicicleta, agora eu montei outra bicicleta e esse é o bike check dela. Bom, o quadro é um Master Evolution, modelo 2011. O guidão é um Master Limousine de aço, cortado para 28,5 ou 29, não sei. Mesinha Member forjada, direção FSA Impact, garfo raro, cubo dianteiro Stolen, aro Pro X Wild, ou Weld, sei lá como é que fala, pneu Animal GLH 225, pé de vela rádio, das rádios montadas, pedal rock branco, coroa Pro X Transition 25 dentes, aro traseiro é um Alex Supra Dome, cubo traseiro é um Kelai LHD, pneu traseiro é um Animal GLH 2.10, o banco é um DDK e o canote é um Fit microajuste. E eu estou usando pedaleiras, a de trás cerrado para ficar menor. Bom galera, a bicicleta tá muito boa, tá pesando cerca de 11.800, 11.900, mas a posição dela é boa, e é isso que conta. Bom, agora go pro rolê. Falou galera.